Quando você para, e aí é quando eu te conheço melhor. Teve uma reunião do Barão também, né? Ou você para ou tá fora. Teve isso. Teve isso seis, cinco meses antes de eu parar, definitivamente. É eu sabia que, porra, depois eu dava aquela enrolada, mas eu falei, puta, cara, daqui a pouco, é, porque eu já, já tinha carreira só, já tinha o Bruno milhardo tocando com ele. Eu sabia que o Bruno Milhardi estava preparado para ir para o aeroporto, caso eu chegasse bêbado ou virado, mesmo que outros estivessem na mesma situação, saindo da mesma festa. Mas não, não cabia mais. Então, eles fala assim, cara, a gente está com medo de perder, você quase morreu no avião na semana retrasada, no festival, que a gente, porra, a gente está com medo de encontrar uma vala, de repente, né? é, Não era nem lance de tocar, não, então, eu falei, já fala isso no livro, no é Tá? Quando chega no show, pelo menos não, eu, eu nunca fala, te vi tocando mal. Não, ele falava isso, cara. O, meu, o problema que ele teve com o Cazuz em relação a drogas, ou o Rodrigo, é que, porra, a gente não tinha como limar, a gente não tinha arrumava uma desculpa pra limar ele, porque ele não errava no show. Eu realmente, estava no automático o show, porra, também. Então, eu falei, cara, é, e aí isso jogava contra mim, na verdade, porque se eu errasse, eu tava limado. Então eu. Não errava, eu tocava aí presença de palco e tudo e tal. Mas no dia a dia era aquela coisa. Aí, pô, cara, o cara, cadê o cara? Pô, o cara saiu, foi ah, pro um bar da foda. canja, aquele lance da canja. Mas, pô, o cara tava uns sete da manhã. Às vezes era aplaudido. Tava todo mundo no quarto do hotel me esperando, eu voltava com o um negócio. Ah, uhul! Mas no dia seguinte, porra, reunião. Porra, cara, tá foda. Vocês me aplaudiram há pouco tempo. Né? Mas, há três assim, horas atrás tava é, é, tudo. É, mas, porra, se eu fosse ficar nessa, não parava nunca. E aí tinha um lado meu que já queria parar também mas parar significava parar de beber também e eu pensava como é que eu vou fazer show como é que eu vou viver sem beber um show sem beber como é que eu vou fazer um churrasco como é que eu vou porque é uma mudança total depois ficou fácil. faço um mês as pessoas têm dificuldade algumas mais outras menos eu não tive eu não tive porque eu queria também eu tava assim é uma coisa que ficou na minha cabeça nesse a que o Serginho me levou lá e eu sou grato a ele ele me agradece hoje em dia mas eu falei para ele outro dia no telefone falei Serginho você me levou a primeira vez lá você não pode não parecer tão importante para você, para mim foi, porque aquilo me desmistificou uma reunião, o que era falar na frente das pessoas sobre aquilo, o que era ouvir as pessoas. E você está falando para você mesmo, né? Quando é você sempre fala. o ouvido mais perto é da sua boca é o seu, né? Então assim, na, no final das contas, quando eu cheguei no centro vida que era uma reunião para muito mais gente, que era o Jader, coordenando e mais seis terapeutas, era diferente do A porque tinha terapeuta que coordenava a reunião. E uma na semana era o grupo, sem terapeuta, porque tem gente que fica a figura terapeuta, o cara demora mais a falar, se abrir, porque tem a figura... Eram seis terapeutas de mulheres, cada uma numa reunião dinâmica diferente. Passava o dia inteiro... Três reuniões e ia pra casa. Poderia ir para casa, os cinco anos que eu frequentei lá, porque três eu coordenei, eu poderia ter ido para casa no, nos primeiros meses e tal, de nove da noite, que acabava a reunião, até meio-dia que eu tinha que estar lá, eu podia ter bebido no baixo mas eu não fiz isso. Então, na semana que eu tomei essa dura do barão, ou paro tá fora, com medo de eu fazer uma coisa e morrer e tal, eles falam assim, cara, eu passei mal realmente no avião, horas, vomitando, vomitando, e aí, pô, tem médico a bordo, eu vi tudo isso, aconteceu. Aí, Eles nesse... queriam o teu bem, no fim das contas, né? Sim, sim, queriam o meu bem, exatamente. São amigos, cara. Eu me lembro que tiveram duas reuniões antes do meu quarto de hotel. O Maurício, os mais chegados nesse momento, eram o Maurício, o Fernando e o Frejado. A gente tinha mais sintonia nós quatro. Não que o Peninho e o Guto não tivesse, mas é diferente o tipo de approach. E ali, eles tinham mais um. A gente tinha mais a ver, assim, nós quatro, assim. Então tinha mais tato, assim, talvez. E eu falo, gente, pô, não sei o que tá acontecendo. Pô, eu, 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 eu só saí, fui lá e tá. tal. Enfim, tinha uma preocupação já. E na hora que veio a reunião, foi porque eu passei mal no avião, porque eu fiz essas coisas aconteceram muito próximas no mesmo determinado momento. E aí veio um ultimato eu ainda tentei encher a cara na, na, na mesma noite da reunião mas pô pinta uma gravação surpresa eu juro cara coisas que acontecem que a gente não sabe da onde o meme a gente tinha montado um grupo de gravar músicas da Rita Lee em rock and roll que ela tinha gravado bossa nova e para rádio rock precisava de uma versão rock and roll e o meme fez um núcleo Barone eu Humberto ou Maurício o é, Frejá nós quatro ali teclado baixo sei o quê, para tocar as músicas da Rita, e depois botar a voz dela a gente fez umas três eu acho e e, não, e só que não tava programada essa por exemplo e aí eu falei ah vou, vou me despedir da loucura hoje Oh, teve reunião, beleza, cara. O show é só daqui a cinco dias, até o show. Então, aí no dia seguinte, o Meme começa a ligar, começa a ouvir a secretária eletrônica, né? ficava recado: eu lembro. Alô, Rodrigão, tá aí, Rodrigão, Rodrigão. E eu, puta, não atende, não falava pra minha mulher, ou pra sei lá, alguém que tá... não atende, não atende, não atende, Não atende, não. Era um oito da manhã, assim, Rodrigão, atende aí, cara. Aí, aí eu, o Frejar, aí, aí de repente o, o Frejar me ligou. Aí eu falei, pô, já tem que atender. Aí eu atendi. E eu tava com a voz, pô, eram 8 da manhã, oito e meia, tinha dormido às seis e meia, sete. Aí ele ouviu a minha voz, ele falou: Caraca, de novo? A reunião foi ontem, cara. Aí eu falei: Calma, eu falei: Já, calma. calma. Cara, não desmarca nada, não. É seis da tarde, eu vou estar tá lá, tá? Desmarca não. Aí, beleza. Eu fui, gravei. É, Gravou direito. Nesse, gravei. Aí nesse dia eu liguei, tentei falar com o Jaderson, que eu já conheci. Eu já tinha ido duas vezes o Jaderson três anos antes. Porque o primeiro ensaio do Kid Abelha, por exemplo, em 2002, que eu fui tocar nas férias do Barão, tô aqui três anos com o Kid, mas o primeiro ensaio eu não fui. Porque eu tava virado e o Jorge me ligando: Por Deus, cara, pelo amor de Deus, vai, pô, eu já tinha ensaiado, gravado o disco, mas né? ensaio pro show, né? Aí eu falei: Porra, cara, não vou não, cara. Não dá. Cara, porra, a Paula, porra, não, eu não eu posso. Chegar assim e tal, tá, ele falou: Não, cara, vai lá, a gente, a gente faz um suporte. Ele e o Cadu, né? Eu falei: Cara, não vou, não dá. Diz que eu tô gripado, ele falou: Cara, ninguém vai cair nessa. Eu falei: Cara, então eu não fui no primeiro ensaio do Kid. Aí fui no dia seguinte, com uma vergonha. Cara, tu tem bons amigos pra caralho, né? Porra, pra caralho. Mas também, assim, meus bons amigos, né? Onde estão? Aí o cara eu simplesmente. Depois eu, cara, fiquei com uma vergonha e tal, e assim, no Kid, tinha uma coisa engraçada. Também assim, não só para mim, para outros músicos não podiam beber. Então o whisky ficava, não podia, ficava escondido dentro de um queijo. A produção me amava. Aliás, a Paula foi, me chamou para carreira solo dela quando parou o Kid, eu fui o primeiro a ser chamado para fazer parte da banda dela, mas estava lançando meu primeiro disco solo. Então assim, tenho um carinho pela Paula, pelo Jorge, pelo Bruno muito grande. É... E, e eles souberam separar isso do. A Blitz também, que toquei com a Blitz. A Blitz era um pouco show na época. Mas assim, o, o acústico MTV bombou do Kid. Então na estrada era uma loucura também. Porque a banda. E a técnica viajavam de ônibus, os kids viajavam de avião, a gente viajava 10 horas de ônibus. Pô, o ônibus era um médico mission tour, cara. <laughs> Aquela mesinha de tráfego jogando oh, carta. É, Não, tá maluco, parece que a viagem acabava em meia hora. A viagem já. Eu chego já! Não, que isso? Bicho? Não, tinha vezes que a gente pô, tava claro e a porta do hotel, assim, a cidade tava meio cheia, o comércio lá. Pô, cara, dá pra dar mais uma volta de ônibus? Pô, oito horas depois, dá pra dar mais uma volta pra gente jogar, acabar o jogo, tal, qualquer coisa. Era cair. Foi uma época que começou a proibir a cerveja, vender cerveja na Dutra, é, bebida alcoólica. Cara, chegar no meio da viagem, acabava, acabava, acabava o serviço, acabava o álcool. Puta, fala caralho. Mó sofrimento. Mas, enfim, depois a, a Equipe técnica, como o meu copinho de uísque, desarrumava, tirava do case lá, botava assim em cima do meu amp e tal. E ninguém nem aí, cara. Porque chegava lá, tocava legal também. É, porque teve despedida, o, seu, o seu direito. É, né? teve despedida, choradeira no final e tal. E, então, assim, eu sempre criei laços bacanas onde, onde eu passei. Olha.